Bruno, você está em cartaz com a peça Herança, né? Parte 1, quintas e sábados, e parte 2, sextas e domingos, no Teatro Raul Cortez, aqui em São Paulo. Como é que é isso? Compra um ingresso e vai nos dois dias, ou parte 1 e parte 2? Não dá num dia só, tem que ir no outro dia? Como pois é, tô com essa peça totalmente não convencional, assim. Ela é dividida em dois dias, então você tem que ver mesmo. E é uma história linear e contínua, então você tem que ver a parte 1 antes de ver a 2. E a gente intercala as sessões, né? Quintas e sábados a 1, sextas e domingos a 2. E a gente, o público tem ido, assim, maratonando o teatro, assim. Então, tá sendo... Eu sou produtor da peça também. Tá sendo uma vitória imensa conseguir fazer o público não só ir ao teatro, como retornar ao teatro. E, então, estou muito feliz com esse projeto. E a Herança trata de quê? A Herança é uma peça de um autor americano chamado Matthew Lopez, que estreou na Broadway em 2019 e ganhou todos os prêmios. E é uma peça sobre amor, amizade, saudade, perda, dor. É uma peça que fala sobre a vida. Tem um agravante, a peça tem 6 horas de duração. Cada parte tem 3 horas. Ah, então você assiste 3 horas num dia e 3 horas no outro. E cada parte com intervalos. Então, assim, é difícil resumir essa peça em uma frase. Tem que assistir. E a gente está lotando, porque o público sai de lá, assim, alucinado para ver a outra parte e voltar. É, tem gente que já viu 4 vezes a peça. Ou seja, jura? Faz as contas, quantas horas são isso. Quase uma rave de teatro, né? É tipo isso. Teatro Raul Cortez, em São Paulo. Fica a dica aí, então, pra galera. Tá com uma repercussão tão legal. Já tiveram uns 2, 3 amigos que foram na sua peça e comentaram. Falaram, meu, é sensacional. E o trabalho de vocês de realmente dividir e conseguir dar espaço, porque não corta nada, tem tudo, é exatamente completa mesmo, né? E é uma homenagem ao teatro, porque a peça praticamente é trabalho de ator, luz e texto, e o público. Direção do Zé Henrique de Paula, que é meu sócio produtor, com Reinaldo Giannettini, Marco Antônio Pamio, Rafael Primo, André Torquato, Felipe Hintz, Davi Tapias, não vou conseguir falar todo mundo aqui, Gabriel Lodge, Rafael Américo, Wallace Mendes, meu Deus, Clemasso Inácio, jeito, é um elenco também incrível, um beijo meu elenco, eu amo vocês. E a peça realmente é incrível.